Olá pessoal, tudo bem com vocês? Um grande abraço a todos, que Deus abençoe a vida de cada um. Hoje estamos aqui com um vídeo bem rápido, fácil, usando simplesmente caixinha de leite, CD, e vamos fazer aqui um porta-treco, um porta-isqueiro, um porta que você quiser, tá bom? Ficou maravilhoso, tá? Um grande abraço a todos, que Deus abençoe. Você que não se inscreveu, se inscreva, deixa seu comentário, ok? Tô aqui com uma caixinha de leite. Eu vou deixar aqui a altura aqui de 10 centímetros, tá bom? De 10 centímetros de altura aqui. Vou tirar as três laterais, só vou deixar uma. Tá bom? Pronto, vou deixar assim. Vou usar o meu CD aqui e vou fazer assim, gente. Olha, com o próprio CD vou riscar a parte de cima, tá? Eu comecei colando esse tecido na parte de trás, mas depois eu mudei, tá bom? Mas eu acabei que eu deixei esse laranja aqui, não tirei não, tá? O que que eu fiz? Eu risquei a parte de trás aqui. Passei a minha cola de silicone, que cola mais rápido, né? Fria. Passei por toda a parte de trás e colei, deixando em torno de 1 centímetro de diâmetro, tá? Em volta. Olha lá, arredondei. Poderia ser toda na outra cor, mas tudo bem. Dei uma picotada aqui, ó, nas laterais. Gente, com essa caixinha de leite a gente faz qualquer coisinha, né? Maravilhosa. Vamos aqui, ó, com a ajuda da nossa cola. Vamos passar aqui nessa parte. E vamos aqui com a ajuda, com a mão, vamos virá-lo para dentro, ok? Aqui já vai ficando com acabamento a borda dessa parte de trás, ok? Vou colar aqui também. E aqui o fundo também, eu cortei o cantinho e vou colar aqui também, gente. Faz a cor que você desejar, tá? Eu fiz aqui no tom de vermelhinha, você pode fazer no tom de azul. Azul com flores brancas deve ficar lindo. Amarelinha. Nossa! Pronto. Cortei uma tira aqui. Olha aí, com 11 de altura. E que pegue as três lados da caixinha. Olha ali, ó. Quer que sobe só um restinho no canto ali para me dobrar, viu? Só isso. Precisa ser um pano mais tapado por causa das letras da caixinha, tá bom? Ó, vou dobrar para dar acabamento já. E bem rente. E eu vou colando por toda a volta, nos três lados, ok? Ajusto bem para não ficar arrugado e dobro novamente as partes aqui, ó, para ficar com acabamento, ok? E colo. Essa parte aqui eu vou passar a cola pro lado de dentro e vou também colar para deixar acabamento na borda da caixinha, ok? Olha aí.
Esse círculo aqui, ele tem 23 centímetros de diâmetro. Eu peguei um prato, pessoal, viu? Vou fazer meu lihava aqui. Eu vou fazer o lihavado inteirinho nele, ok? E vou fechar. Centralizo bem, aperto e vamos arrematá-lo aqui, ok? Pessoal, com o fundo da própria caixinha, eu cortei dois EVA e vou colocar dentro da minha, do meu porta-treco aqui, do meu porta-fósforo. Porta-recado, sei lá, gente. Acho que o porta-recado também ficou chique, né? E vou colar aqui também no fundo, olha aí, tá? Para dar acabamento, certo? Muito bonito para você dar de presente, para você vender, certo? Eu vou cortar aqui esse pedacinho de cianinha, poderia ser uma fita, que é onde que vai ser pendurado, ok? Então aqui é um cordãozinho, uma fita, qualquer coisa, tá? E agora nós vamos passar cola quente aqui em volta e vamos aqui aderir o nosso CD aqui para dar acabamento, ok? Olha que chique. Eu tenho um círculo aqui de 8 centímetros. E para cada flor vou usar 5 círculos de 8 centímetros, ok? Eu vou fazendo isso por todas as pétalas. Vou usar duas flores dessa, ok, pessoal? Então, total são 10 círculos de 8 centímetros, tá? E assim nós vamos fazendo. Agora vamos fechar o nosso fuxico e formar nossa flor, ok? Pronto. Vamos ajeitá-la. Está aqui. Vou dar um acabamento aqui nessa borda aqui de baixo aqui com a própria cianinha vermelha. Vou fazer isso por toda a volta. Já estamos quase finalizando agora já o nosso trabalho, ok? Olha aí, o acabamento é importante, viu, gente? Capricha no acabamento, tá? E vamos aqui finalizando. Cortar aqui com um pouquinho a mais, que a gente vai dobrar, né? Virando a parte que cortou para dentro. Vou fazer isso também na parte de cima, ok? Eu tô aqui com meu fuxico, eu fiz folhas, gente. Folhinha é facinho de fazer, né? Eu tô colando aqui, ó. Vai ficar assim, tá? Ó, passei uma cianinha lá dentro para dar um acabamento àquela parte de dentro. E vou passar aqui também nessa parte de fora, ok?
Pronto, estamos finalizando. Com a meia pérola, eu vou fazer o miolo da minha flor. E agora, pessoal, é só ver onde que fica legal e colar, ok? Já tô colando aqui. Essa é a nossa ideia de hoje. Um grande abraço a todos. Que Deus abençoe muito pelo carinho de vocês, pessoal. Vocês são abençoados, viu? E sempre eu termino dizendo: se Deus é por nós, quem será contra nós? Ninguém. Um grande abraço a todos. E olha que lindo. Ficam com Deus. E até o próximo vídeo, ok?